Eu aprendi, pessoal, na internet. É uma maneira de aliviar a dor nas costas da gestante. Vamos ver se vai dar certo. A Bela já faz algum tempo que tá me reclamando de dor. Senta aqui, né? Peguei a cadeira ali, ó. Senta aí, gata. Alguma coisa aqui. Me presta esse tênis ali pra não cair. Vou colocar o tênis aqui, ó. Aí, vai lá. Eu vou fazer pra ajudar, tá? Ui! O celular tá caindo. É pra ajudar. Ver se vai dar certo. Você tem que pôr o tênis atrás. Será que é atrás? É. Difícil aqui, hein, Ele gente? tá vindo pra frente, amor. Você tem que pôr alguma coisa atrás. Calma aí. Aê! Agora eu coloco aqui atrás. Eu também era só virar. Você faz aqui atrás assim. Nossa, que delícia! É isso? Isso é bem no meio, amor. Aí.